Alô, amigos. Tô sem assunto, hein? Vocês estão vendo que eu estou inventando assunto assim? Por que que eu estou sem assunto? Eu estou sem assunto porque o presidente Bolsonaro, numa daquelas saídas que ele faz do palácio onde ele mora, ele disse, mandou alguém, liga lá para o Porto. Porto é o General Porto, diretor de fiscalização e produtos controlados, DFPC. Liga lá para o Porto para saber dos três portarias. Eu corri, eu tenho vários amigos na DFPC, corri para eles. Olha, mergulhão, o troço está fechado aqui, as sete chaves, ninguém sabe de nada. Isso lá na DFPC. Aí liguei para um amigo meu da Presidência da República. Vou procurar saber, até hoje ele não voltou. Então, o que eu consegui saber na DFPC é que o pessoal, com medo do chefe pagar geral, mandaram as portarias de volta para o jurídico. Então, estão no jurídico e aí eu fico sem assunto. Mas se vocês olharem, né? Se vocês olharem o quadrinho que está atrás de mim, nós estamos a menos de 30 dias da Shot Fair Brasil, a maior feira de armas, uma feira voltada para CAC. É a primeira vez que no Brasil nós temos uma feira voltada para CAC. E, como vocês estão vendo, a minha presença lá é confirmada, graças aos amigos Luiz Matos e Wagner Kuroda, da Liga Catarinense de Tiro de Defesa Tático. Eu estarei lá com eles. Vou falar mais sobre o Dr. Fieder. Tá todo mundo perguntando cadê a prensa do Dr. Fieder? Cadê a prensa do Dr. Fieder? Antes de falar da prensa do Dr. Fieder, vamos falar na revista, porque eu convenci vários amigos a fazerem assinatura da revista Shooter, que é uma coisa do Dr. Fieder, né? Foi ideia do Dr. Fieder, é um lançamento do Dr. Fieder, falo daqui a pouco. E muitos amigos meus fizeram assinatura. Mergulhão, estou fazendo assinatura por causa do teu nome, não sei o quê, mas o que que é? São quatro revistas anuais e a primeira vai ser lançada nessa feira que eu estou falando em Joinville, Santa Catarina, no dia 19 de agosto. Vamos rodar aqui um filmezinho que o Bruno me mandou. Bruno é o editor lá da revista. Vamos ver se eu consigo rodar aqui. Ele fala do que contém, que ele já fechou esse primeiro exemplar, né? Esse exemplar de lançamento já está fechado, então ele já pode dizer o que é que tem. Na revista Shooters, primeira edição, você vai ler uma entrevista exclusiva com o campeão mundial de IPSC, Jorge Balesteiros. E mais, entrevistas com alguns dos principais atiradores e instrutores do Brasil. Guga Ribas, Júlia Lagoeiro, Ildeu Heller, Thiago Barreira, Samuel Colt, Takuya Takano, Eurico Auler, Zeca Simões e muito mais. Cobertura dos melhores momentos de grandes eventos nacionais. Entrevista completa com o presidente da CBTP, Demétrios Oliveira, e com o presidente da CBCT, Otto Paul. Ainda, a lenda do tiro, Marcos Olsen. Ele tem 5 participações em Olimpíadas e mais de 70 anos como atirador. E imperdível! Você vai conferir também comparativos de vários lançamentos. E para os atiradores iniciantes, saiba quais são as 10 mais para você iniciar no esporte. Tem também tudo sobre recarga com Henry Arada. Um bate-papo muito show com a turma do canal Vision Custom. E dicas tops sobre APH Combate com Felipe Lessa. Nós até queríamos contar tudo, mas esse áudio ia ficar grande demais. Revista Shooters, a revista dos CACs brasileiros. Assine já pelo site revistashooters.com.br. Lançamento 19 de agosto. Muito bem. O que mais a gente ouve pelas redes sociais é cadê a prensa? Cadê a prensa? Cadê a prensa? O Dr. Fieder, a empresa Dr. Fieder, tem, que eu saiba, três grupos de WhatsApp. Que eu saiba porque são os grupos que me adicionaram.
Por que três? Porque o WhatsApp limita. Acho que é em 255, não sei. Tem um limite. Então, encheu, ele não deixa entrar mais. Aí tinha um família Dr. Feeder, aí tiveram que criar um Vendas 1 e agora Vendas 2, não sei nem se tem mais. Eu tenho conversado com o Roger Santana é o dono da Dr. Feeder. Todo mundo chama o Roger de Dr. Feeder, de repente é. Há mais de 12 anos, ele é um caque, né? Ele atira de PSC, tem uma STI que ele fala sempre, e começou com a habilidade que ele tem nessa área, né? Desde criança que ele trabalha em negócio de usinagem, essas coisas que eu não entendo, e com essa facilidade ele começou a fazer coisas para ele, ferramentas para ele. Essa história ele já contou numa live com o Marcos Polon, né? Até que ele fez, acho que um Case Feeder e o Guga Ribas. Pô, cara, isso aí a gente pode lançar na Alemanha. Ele já contou essa história. Então, tá todo mundo, porque ele fez uma pré-venda, um monte de gente comprou. Primeiro foram os DAEs. Assim que ele começou a fabricar os DAEs, ele lançou uma pré-venda. Quem se deu bem foi quem correu e comprou nessa pré-venda, porque o segundo lote já vai vir muito mais caro. E eu tenho a impressão que esses dias, o Gustavo, da administração lá da Dr. Feeder, jogou um vídeo dizendo que já está começando a entregar os DAEs. Então, os DAEs estavam aguardando chegar da Alemanha. O carbide chegou, é cravar o carbide, eles já estavam prontos, usinados, num aço especial que não enferruja. Então, coisa de primeiro mundo. Então, em mais alguns dias, nós já estamos em final de julho, né? Hoje é 22, Brasil venceu a Alemanha de 4 a 2. Ontem, as brasileiras venceram a China de, não sei se 4 ou 5 a 0. Foi um passeio. Então, estamos começando bem lá e estamos começando bem no Dr. Feeder. Aí todo mundo fica cobrando. Gente, não adianta cobrar porque o homem está trabalhando igual louco. Ele trabalha, eu não sei, acho que 20 horas por dia e descansa 4. Porque ele vai até alta madrugada porque ele está terminando. Está usando as máquinas todas dele para terminar a super progressiva, é uma super prensa progressiva. Ele me falou, não sei se estava pesando 15 ou 30 quilos já. A bicha está saindo enorme, é maior que a 1050 da Dillon. E ele está empolgado e precisa terminar para poder levar para Joinville dia 19 de agosto, que como eu botei no início desse vídeo, é o lançamento também da revista, uma revista toda voltada para o CAC. Então, os DAEs estão sendo entregues. O homem sumiu porque está trabalhando igual um doido. São mais de 150 peças que ele tem que fabricar para montar a prensa, que é a prensa dos sonhos dele. Há sei lá quanto tempo. Há mais de 2 anos, sei lá, quanto tempo que ele vem brincando e projetando no computador essa prensa, então é a menina dos olhos dele. Aí todo mundo fica cobrando, mas cadê as prensas Turret que sumiram? Ninguém mostra. A prensa Turret começou como uma prensa C de ferro fundido. Fundido. E aí, quando ficou pronta que o Roger viu, ele falou: não quero essa porcaria, não. Então jogou fora a prensa C, inclusive eu, que segundo ele sou o dono da prensa 001, já tinha pedido uma autorização para o Exército, uma prensa tipo C. O pessoal que acredita no Dr. Feeder e comprou de pré-venda se deu bem, porque pagou alhos e receberá bugalhos. Quer dizer, pagou uma prensa C, simples, né?
e vai receber uma Turret Precision que, graças a Deus, graças a Deus, o Roger está se empenhando na outra para a feira lá da Shot Fair Brasil, porque senão a cada dia ele mudava o troço. Ele mudava. Alguém viu o Thiago virar a torre com a mão, criticou no grupo, no dia seguinte ela já estava automática, né? Mexe na alavanca, o troço gira sozinho. Aí depois veio o polvorímetro automático. Olha, não vou falar mais, não. Elas já foram usinadas, né? Eu não me lembro qual é o primeiro lote. O primeiro lote vocês sabem melhor do que eu. Acho que são 50, né? Não sei. É, por isso que eu digo, informações técnicas, consultem Aline ou o Gustavo, que são os funcionários da Dr. Fida. Eu falo aqui daquilo que eu bato papo de noite ou de madrugada com o Roger, e não são dados oficiais da Dr. Fida. É minha maneira de manter vocês informados e calmos, que vocês começam a ficar nervosos, começam a chamar, começam a cobrar, e ele tem que largar o que ele está fazendo para atender vocês, e aí o troço não anda, né? Então eu estou fazendo esse vídeo para encher linguiça e na esperança de que vocês deixem o homem em paz, já que ele não consegue dormir, que pelo menos consiga trabalhar. Então, onde é que estão as prensas? As prensas têm que ser anodizadas. Elas foram usinadas em alumínio, então elas têm que ser anodizadas. Aí entra pintura, aquele negócio todo. Eu não entendo disso, vocês entendem mais do que eu. A anodização, eu acho que é o que ou faz ou fixa a pintura. E não é feito em Minas, é feito em São Paulo. Então elas devem ter ido para São Paulo, estão fazendo anodização. E logo no mês que vem já começa a ser entregue para os 50 felizardos da pré-venda. Por isso que eu digo sempre, acreditem no homem, quando ele lançar um troço em pré-venda, corre para guardar o seu lugar, porque você paga uma mixaria, ele agrega valor e você vai receber um produto muito mais valioso do que aquilo que você pagou. O polvorímetro também já foi mostrado aqui, é um polvorímetro automático. Eu acho que vocês viram, né? Não sei se vocês viram ou se eu apenas vi. Não, viram sim, porque naquela prensa que ele mostra toda hora, aquela 1050, que agora é o xodó dele, porque ele está mexendo na dele e outra, aquele polvorímetro amarelo e preto já é o polvorímetro que foi para anodização e pintura. Então, vai ficar pronto em algumas semanas e aí o Gustavo começa a entregar para o pessoal que comprou. Eu acho que eu não esqueci nada, né? Não vou perguntar ao Roger para não atrapalhar, mas basicamente é isso. Os DAIs já estão indo. As prensas, assim que chegarem da anodização, começam a ser embaladas e despachadas, né? Polvorímetro vai demorar mais uma semana ou duas, mas também logo no começo de agosto o polvorímetro já está pintadinho, bonitinho, amarelo e preto, e segue, inclusive o copo dele é transparente, melhor do que o meu atual, que o meu atual não é transparente, é um mais ou menos, né? Mas tudo bem. O da Dillon também não era transparente, tão transparente. Esse não adianta, tudo do Dr. Fider é mais bonito e melhor. Então, quem não entendeu isso, não tem mais jeito. Eu acho que já enchi linguiça o suficiente, né? Hoje é quinta. Então, vai ter aqui no Rio, tem IPSC no sábado e domingo. Na outra semana tem uma competição de saque rápido dessas Open que acontece no Brasil inteiro, simultaneamente. E já estou daqui a pouco, como eu disse, estamos com a Shot Fair Brasil há menos de 30 dias. Então, daqui a pouco eu estou lá em Joinville vendo todas essas belezuras.
Até a próxima oportunidade de encher linguiça para vocês.